Um dos defeitos da minha geração. Estamos aqui diretamente de Gideões da última hora, no assim, pavilhão. Um dos defeitos. Só aqui de fora. Só. Glória a Deus. Cortou com o microfone de novo. E eu posso falar que eu cheguei aqui segunda-feira. Eu sentei lá embaixo, dei glória lá embaixo. Foi muito caso que fiquei lá embaixo, dei glória. Temos que celebrar com a vitória dos nossos irmãos. Não somos dois, somos um. Gideões são vários que são um. Por isso que está crescendo. Por isso que estão falando que vai terminar. Mas ninguém fala isso. Deus está mandando eu falar. Falar que vai terminar, mas não vai terminar. Por quê? Porque Deus está vendo o trabalho de vocês, diretoria. Estou acompanhando vocês hoje. 7 horas da manhã. Pastor Rico, corre pra cá, corre pra lá. Meu Deus, pastor Moisés, pastor lá, pastor Leandro, pastor. Hoje tem trabalho, tem crescimento.